meus amores, sejam muito bem-vindos ao canal Primeiro Passo. Eu sou a nutricionista Thaisa Leal e hoje eu vou falar pra vocês sobre alimentação para diabéticos. Foi uma das coisas que vocês mais pediram aqui nos comentários desde o início do canal. Então hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre isso e eu vou trazer algumas receitas incríveis pra vocês. Então se vocês quiserem saber tudinho e conferir as receitas, vem comigo. Só pra vocês irem sabendo, as receitinhas que a gente vai ensinar hoje são um arroz de couve-flor, um picadinho oriental e uma mousse de maracujá maravilhosa. Mas vamos lá, vocês sabem o que é diabetes? Então, as pessoas que são diabéticas, elas têm uma dificuldade na produção de insulina, ou seja, às vezes elas não produzem ou têm uma redução na produção da insulina, que é produzida pelo pâncreas, ou tem uma resistência à ação dela, ela não consegue funcionar direito. E o que é a insulina? Ela vê lá o açúcar no nosso sangue, porque a gente comeu, então ele automaticamente vai pro nosso sangue. E aí ela é produzida pelo pâncreas, quando o açúcar tá alto no sangue, se liga à célula, faz com que venha um receptor pra fora da célula, e esse receptor bota o açúcar pra dentro da célula. Se a gente não tem a insulina, ou tem uma quantidade muito pequena, ou ela não consegue agir, o que acontece é que esse receptor que bota o açúcar pra dentro da célula, ele não vai pra fora. E, consequentemente, o açúcar ele não vai pra dentro da célula. Com isso, ele fica circulante ali, e né, faz com que a gente tenha o açúcar elevado no nosso sangue, que é caracterizado como a diabetes. E a diabetes, ela tem dois tipos. Um deles é genético e outro é adquirida com o tempo. E ela acontece pelas pessoas que não têm uma boa alimentação, consomem muito açúcar, muita farinha refinada, não praticam atividade física e tem vários hábitos ruins. A maior parte das pessoas que têm diabetes são essa diabetes, a que adquire ao longo da vida com os hábitos. Então, os nossos hábitos, eles são realmente muito importantes pra nossa saúde. E aí, uma pessoa diabética, às vezes, fica assim, meu Deus, o que acontece? Eu não vou poder nunca mais comer nada, não posso comer fruta, né? Isso é uma dúvida que todo mundo manda aqui. Fruta pode? Fruta não pode? Existe um índice glicêmico, que eu não sei se vocês já ouviram falar. Ele corresponde à quantidade de carboidrato que tem naquele alimento e à velocidade com que ele é absorvido. Quanto mais fibras, gordura e proteína esse alimento tiver, mais lentamente esse carboidrato vai ser absorvido. Por exemplo, a maçã e a laranja são frutas de baixo índice glicêmico. Também não tô falando do suco da laranja, tá? A melancia tem um alto índice glicêmico. Mas também não quer dizer que a pessoa diabética nunca mais vai poder comer a melancia. A questão é o quanto ela vai comer e com o que ela vai comer. É legal ela, de repente, botar ali pra comer junto das frutas, independente, na verdade, das frutas que ela resolver comer. Comer umas castanhas junto, que são fontes de gordura boa, de fibras também. E ajustar tudo isso, né, ao dia a dia dela de insulina, de atividade física e etc. Porque cada um também tem um tipo de insulina diferente que toma, né? Não quer dizer que você nunca mais vai poder comer um pão, de repente. É óbvio que, comparando um pão francês com um pão integral, de repente o pão integral vai ser melhor porque vai ter mais fibras. O índice glicêmico vai ser menor. Mas o quanto que você vai comer desses pães e com o que você vai comer? Com o ovo, com o queijo branco, com o tofu, com uma pastinha de atum, que vai ser uma coisa que vai te dar mais saciedade e vai fazer com que você absorva de forma mais lenta esse carboidrato. Bom, mas agora eu vou ensinar umas receitas pra vocês. Como eu falei, vai ter um arroz de couve-flor comparado ao arroz branco. Tem bem menos carboidrato, tem mais água, bem menos calórico, tem muitas fibras e muitos nutrientes. Maravilhoso, né? Então já deixa um like aqui nesse vídeo, se inscreve no canal Primeiro Passo e ativa as notificações pra você ser avisado sempre que a gente postar um vídeo. Tem muito conteúdo incrível e você não pode perder nenhum. Ó, vamos lá. Como é que a gente faz o nosso arroz de couve-flor? Eu tenho aqui uma couve-flor inteira, tá? Eu já lavei. É importante você pegar só a parte das arvorezinhas. Aí essa parte do caldo você pode usar pra uma outra coisa. Faz um purezinho, faz um refogado picadinho. Mas pra ficar com cara de arroz, é importante que seja mais essa parte das arvorezinhas, tá? Aí a gente vai botar aqui dentro de um liquidificador ou de um processador. Eu vou botar de pouco em pouco, porque a gente vai botar na opção pulsar, pra ele ir desfarelando assim e virar tipo um arrozinho. Vocês vão ver, ó. Já vou bater esse pouquinho aqui. Só cuidado pra não bater muito forte durante muito tempo, que aí vai virar uma pastinha. Eu vou tirando, vou botando num potinho. Ó, eu vou batendo de pouquinho em pouquinho. Você vê que fica bem trituradinho, tá vendo? Outra forma que dá pra fazer é você ir picando assim, bem picadinho com a colher. Super dá certo. Gente, aí eu vou triturando aqui a minha couve-flor e já volto pra mostrar o próximo passo pra vocês. Bom, agora que a nossa couve-flor já tá trituradinha, a gente vai ligar a panela, colocar azeite de oliva, vamos colocar também cebola e alho. Aí também, se você só gostar de cebola, bota sua cebola, se gostar só de alho, bota seu alho, vai da sua preferência, tá? A gente vai deixar dourar aqui um tempinho.
Porque a couve-flor, ela cozinha muito rápido. É só pra dar um sustinho nela no fogo. Então deixa aqui dourar bem a cebola e o alho, tá? Bom, gente, agora que a cebola e o alho já estão douradinhos, a gente vai acrescentar a nossa couve-flor. E aí eu digo assim, a gente tem que contar 4 minutos mexendo. É o suficiente pra nossa couve-flor ficar boa. Não precisa de água nem nada, porque senão também ela vai empapar muito. Não é isso que a gente quer. Como ela tá pequenininha, no próprio calor aqui do fogo, ela já consegue cozinhar, tá bom? E aí é importante a gente estar sempre mexendo. Já vou até acrescentar um pouquinho de sal, porque já sai um pouquinho da água dela e ajuda a cozinhar mais. Pode colocar mais ou menos uma colher de chá, tá bom? Depende também da quantidade de couve-flor que você tiver aí. Bom, gente, 4 minutinhos, já tá pronta a nossa couve-flor. Você vê até que ela já murchou, né? Diminui o volume e tá pronto. Você pode ainda fazer, assim, que nem a gente faz com arroz. A gente faz arroz com vegetais, frango desfiado, arroz de dá pra fazer tudo isso com arroz couve-flor. Você pode botar, por exemplo, cúrcuma, páprica, fazer um arroz colorido, botar um tomate. Então, assim, gente, comida saudável dá pra ser gostosa. É gostosa. É só a gente fazer um corte diferente, refogar. E isso sim é comida de verdade e tem muito sabor. E eu acho muito legal, assim, ah, você vai fazer um estrogonofe também, uma coisa que tem líquido, né, um caldo, um molho, pega o líquido da coisa. E é muito importante a gente comer variedade de vegetais, tem muitas fibras, como eu falei, isso reduz o índice glicêmico, ajuda a controlar o açúcar no nosso sangue, então é importantíssimo. Tá prontinho o nosso arroz de couve-flor, agora a gente vai pra próxima receita, que é o nosso picadinho oriental. Eu escolhi lombo de porco pra fazer, mas a gente pode usar o que a gente quiser, frango, carne. Se você é vegano, você pode usar um tofu branco, pode usar o tofu defumado, que inclusive fica incrível. A carne de porco, ela tem até menos gordura do que a carne de vaca vermelha, tá bom? Mas aí é importante a gente não usar essa parte branca que tem a gordura, tá? Eu vou cortar aqui essa carne em uns cubinhos, tá bom? De mais ou menos 2 centímetros. Eu vou tirar o excesso dessa gordura. Gramas, tá? Mas aí a quantidade vai depender de quantas pessoas vão comer, se você vai fazer uma quantidade maior pra ir comendo durante a semana, porque também tem isso, né? A gente pode fazer a comida e deixar guardada por 3 dias na geladeira ou ainda congelar por um mês. Bom, gente, nossa carne, ela já está aqui, ó, cortadinha, vou deixar reservada. Antes de levar pra preparar, eu já vou cortar tudinho, tá? Eu vou usar também meio pimentão verde, ou você pode usar o pimentão vermelho também. Aí a gente tira essa semente e corta em quadradinhos. Já tenho aqui também alho e cebola picadas, tá? Vamos pegar também pimenta dedo de moça e a gente vai fazer ela em fatias, tá? Então a gente abre primeiro aqui no meio, tira essa semente. Por último, a gente vai usar mais ou menos uma colher de sopa de gengibre ralado. Então já tá lavadinho meu gengibre. Vou ralar aqui diretamente nesse processador um pouquinho. Nossa, eu amo gengibre, gente. E realmente dá um gosto muito especial na comida. E agora vamos pra panela misturar tudo. Vamos lá. Vamos colocar azeite de oliva, esperar a frigideira ficar quente, tá? Porque a gente vai botar a carne aqui primeiro pra grelhar, e é importante que esteja quente pra dar uma selada por fora, tá bom? E não perder muita água, não ficar muito dura. Enquanto isso, gente, eu vou fazer uma misturinha aqui, que a gente vai acrescentar só no final. Tem uma colher de sopa de amido de milho, 1/4 de xícara de água, e também vou colocar 1/4 de xícara de shoyu, 50 ml, tá, gente? Pode ser o shoyu de soja ou o shoyu de coco, tá? E essa misturinha aqui, a gente vai dissolver ela bem. Mistura, mistura, mistura. É importante que o amido de milho ele seja misturado sempre na temperatura ambiente, senão ele vai empedrando, assim. A gente vai deixar aqui reservado, tá? Agora que já tá, ó, quente, vamos colocar a nossa carne aqui. E a gente mistura por 3 minutos, até ela selar bem. Agora que a gente já refogou aqui por 3 minutinhos, a gente vai deixar no cantinho. Daí a gente vai colocar a cebola e o alho aqui, nessa parte aqui não tá a carne. 2 dentes de alho, mas isso é super a gosto, tá? E já vou colocar também o pimentão. Gente, eu já vou colocar também o gengibre, que aí já vai soltando o saborzinho dele. Já vou colocar também a pimenta fatiada. Nossa, isso tá ficando lindo, gente! Eu vou cortar a minha couve, que vai ser a última coisa que a gente vai acrescentar no final, porque ela murcha fácil, né? Então fácil ela cozinha.
picadinho é um picadinho completo, né? Porque ele tem de tudo. Perfeito demais. A gente vai acrescentar aqui abacaxi. Sim, eu amo agridoce. Se você quiser, não precisa botar, mas eu particularmente adoro e combina muito com a comida oriental. Eu tenho mais ou menos uma xícara aqui de abacaxi picadinho, tá? A gente vai deixar aqui assim, 2 minutinhos, porque aí o abacaxi ele vai soltar um pouquinho do caldo dele, mas também não vai ficar tão mole. Bom, vocês se lembram daquele molinho que a gente reservou? Agora a gente vai jogar ele aqui na panela, mas é importante o fogo já tá desligado. Porque como tem amido de milho, o amido de milho ele engrossa, né? A gente vai colocar... Pra finalizar, a gente vai, já com o fogo desligado, colocar um pouquinho de couve, tá? E ela, no próprio calor aqui, ela vai murchar. Vou até tampar, que ela vai abafar aqui dentro e vai murchar, gente. E aí a gente já vai servir. Pra finalizar, gente, nós vamos colocar óleo de gergelim torrado, que é super, assim, a ver com a comida oriental. É a gosto. Você pode botar mais ou menos, assim, uma colher de sopa, tá? E agora, uma coisa que eu amo nesses picadinhos é a gente colocar amendoim sem pele. Pode ser cru ou torrado. E aí dá ainda por cima um croque especial. Eu sou aquela pessoa que ama texturas, sabe? Vamos tapar mais um pouquinho aqui. Daí a couve, ela vai murchando. Bom, gente, nosso picadinho tá pronto, tá? A coisa mais linda do mundo. Eu não gosto de botar sal no início, porque a gente ainda bota o shoyu, que é bem salgado, ainda mais dependendo do shoyu. Então, o que eu recomendo é a gente provar como é que tá, tipo assim, o molho agora. E aí, se necessário, agora a gente bota um pouquinho de sal. Nossa, o gosto tá magnífico, gente. A gente coloca só um pouquinho pra acertar. E agora a gente já pode servir o nosso picadinho. Vou botar aqui no meu prato. Mas não acabou, que a gente ainda tem a sobremesa, hein? Bom, gente, agora na última receita nós vamos fazer um mousse de maracujá maravilhoso, que você não tem noção. A gente vai usar 1/2 xícara de biomassa de banana verde. Não sei se vocês sabem o que que é. É a banana ainda verde e nesse momento ela ainda não virou um carboidrato, um açúcar, ainda é uma fibra. Então assim, gente, é muito bom na prevenção de doenças, até no controle da diabetes também, na prevenção da diabetes, tá? Você pode fazer cozinhando a banana verde com casca ainda na panela de pressão ou você compra pronta. Essa aqui, inclusive, eu comprei pronta. Tá? Vamos usar também 1/2 xícara de castanha de caju, que eu deixei de molho em água filtrada de um dia pro outro. Com isso a gente elimina algumas substâncias que dificultam a absorção dos nutrientes. Porque essas substâncias passam pra água e a gente vai agora descartar essa água. E aí vamos colocar aqui também. Vamos colocar, obviamente, se é um mousse de maracujá, vamos ter maracujá. E o maracujá, gente, é uma fruta que tem baixíssimo índice glicêmico, ou seja, ela tem pouco açúcar, tem poucas calorias, o que isso é incrível, né, pra quem tem diabetes, não é toda fruta que a gente pode comer de qualquer maneira, tem que ter todo um controle. E ainda por cima, a absorção desses nutrientes, ela é um pouquinho mais lenta, isso porque também tem bastante semente que a gente come junto aqui. Daí vamos colocar essa polpa aqui dentro. Vou deixar um pouquinho aqui ainda, só pra gente poder depois decorar por cima, tá bom? Vamos usar também 1/2 xícara de água de coco. É legal porque a água de coco ela já vai adoçando. A gente vai adoçar ainda assim, porque o maracujá, ele é mais azedinho, né? Então eu vou usar xilitol, que é um adoçante natural. Eu vou colocar aqui, gente, umas 2 colheres de sopa de xilitol. Isso é a gosto, né? Eu vou bater, vou experimentar e vou ver se pro meu paladar eu coloco mais, tá? Bom, batemos e agora vamos servir. Nós vamos agora colocar pra gelar, pra ficar um pouquinho mais consistente. E aí, por fim, só que a gente vai colocar a nossa decoração pra não afundar, tá bom? Bom, deixei o mousse na geladeira, ele já tá... Olha isso aqui. Nossa, tá muito bom. Muito, muito, muito bom. Espero que vocês gostem, viu? Já vou pegar minhas outras receitas, peraí, que isso aqui vai ser sobremesa. Antes eu vou comer meu picadinho. Temos aqui uma refeição completa, viu? Com sobremesa e tudo. Nosso picadinho oriental e o nosso mousse de maracujá, que tá mara. Vocês vão amar.
É isso, espero muito que vocês tenham gostado. Comenta aí o que vocês acharam, se vocês vão sair correndo pra fazer essas receitas. E bom, e se você tem diabetes, não sei se você descobriu agora ou se você já tem algum tempo, mas busque sempre se informar sobre a doença, sobre os alimentos, como eles podem ser aliados. Eu espero que essas dicas tenham ajudado muito. Se inscreve aqui no canal, ativa as notificações e deixa um like no vídeo, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima.